Fala, pescadores e amante da pesca. Hoje é dia 2 de maio do ano de 2024, pessoal. Hoje é uma quinta-feira, né? Hoje é uma quinta-feira. Agradecer primeiramente a Deus por esse dia maravilhoso que Ele está nos proporcionando, para que a gente venha, né, exercer a nossa profissão com total responsabilidade, com total respeito à natureza. E também agradecer, né, pessoal, a companhia de cada um de vocês que sempre nos assiste aí, que sempre deixa o like, que sempre deixa o seu comentário. Muito obrigado mesmo, pessoal. A gente só tem a agradecer a cada um. Mostrar pra vocês ali, ó, meu tineguinho. Infelizmente, eu acho que eu não vou conseguir capturar a imagem devido ao sol, que tá um pouquinho nublado o tempo. Mas é só temporário, pessoal. Como vocês estão vendo aqui, ó, tempo de chuva aqui praticamente zero. Aqui na nossa frente que vem um tempinho de chuva. Mas esse aí, digamos que a gente não conta, porque o vento tá levando ele pra lá, pra dentro do mar, e por lá e vai ficar, pessoal. Mostrar pra vocês aqui a companhia hoje, ó, do nosso amigo Naldo Abreu. Alô, galera do canal! Alô! Naldão Abreu aqui, se Deus quiser, vai entrar em ação. Meu irmão Jocimar, vulgo Dedinho de Ouro. Bora, rapaziada, hoje tem, viu? Se Deus quiser, como todo dia. Hoje tem. Pra você aí, ó, que ainda não segue a gente nas nossas redes sociais, segue aí, pessoal, Guerreiros do Mar Oficial, o nosso Instagram aí. Você que não conhece ainda a nossa página no Instagram, segue aí, Guerreiros do Mar Oficial. Espero por vocês lá, para vocês acompanharem o nosso história, o nosso dia a dia. E vamos que vamos, galera. Olha o douradão aí, o que que você me diz? O bichão aí vai aparecer ainda, pessoal. Não é o tempo dele, não. O tempo dele só é de... depois de agosto para frente, aí o bonitão aí começa a aparecer. Hoje, digamos que ele tá no período de reprodução. Agradecer aqui a Val Queijos, né, que nos patrocina aí com as nossas blusas. Valeu, meu amigo Val. Val Queijos, a melhor distribuidora de queijo aqui do estado do Ceará. E o queijo é bom, viu, rapaziada? O queijo é bom, aprovado. E aprovado. E agradecer também aqui a minha amiga aqui, Jaque, e o João, da Militas Bonés Personalizados, qualidade, preço justo, quem tem é ela. Valeu, meu amigo João, valeu, minha amiga Jaque. E o Naldão aí, o do Naldão aí vai vir aí, se Deus quiser, já tá sendo confeccionado. Sai com esses homens. Isso é isso, ó. Solzão ratado nas caras. Se Deus quiser, hoje a gente vai fazer uma grande pescaria, pessoal. Deixa o seu like, o seu comentário. Acomode-se no sofá. Dê um cheirinho na sua patroa, que se tiver do seu lado, né? Muito obrigado aí às patroas que nos assiste. E vamos que vamos, galera. Se Deus quiser, hoje promete. Valeu. Primeiro peixe do dia aí, rapaziada, de massa ferro aí, ó. Graças a Deus. Tá achando que é uma garaju, né? Cioba. Matou as ciobas. Ciobona lá, não matou. Matou a ciobona, rapaziada, do Naldo, ó. Só tá vindo, viu? Pra tu tirar algumas horas do peixe. Garaju, rapaziada. De qualquer maneira. Graças a Deus. Cortar que é pra tirar o engodo, né? O engodado no alho, né? O gancho, né? E é isso aí, rapaziada. Tem que ter prática, pessoal. Pra manusear a linha aqui tem que ter prática. A gente avisou dois peixes aí, pessoal, mas a gente não tem sorte. Mas é assim mesmo, pescaria é um jogo, pessoal. A gente tá aqui pescando, é cedo ainda, acho que é às 8 horas da manhã no máximo. Deus quiser, aí no decorrer do dia aí, a gente vai fazer uma grande pescaria e compartilhar com vocês aí. Se Deus quiser. Naldo vai matar uma ciobona lá, tá lá. Aí. Valeu. Na planchinha dele lá. Valeu, rapaziada. Sardinha. É isso aí. Enquanto o Naldão vem subindo aqui, pessoal, com os peixes aqui, ó, que ele capturou. Barracuda grande, cioba, cavala. Meu amigo, o meu irmão já se vai entrar dentro aí, ó. Peixão aí, ó.
estrofe. Aí meu amigo Darlan, pescadão, bitelão. Alô, Darlan! E agora pra esmerilhar? Olha! A esmerilhadeira! Menina, bicha, meia é doido! É, uma barraca daí dá 10 quilos, viu? Pelo menos, ó. Aí, pessoal, o brilhão do peixe aí, ó. Dentro da esmerilhadeira. E agora, pai, esmerilhar? Esmeri um pão aqui, esmeri um pão. Olha. Olha. Tomou de esmeri, ué. Ave Maria. Abre aí, dá pra cabelo aí, ó. Aí, pessoal, isso aqui pega na mão da pessoa. Olha, Jesus na calça. Eu peguei lá. Olha aí, ó. Deixa eu ver se mata. Deixa eu ver se uma fisgou, ó. É aí, isso? Tá engraçado que a gente não tem força. Não, e olha. Tem uma força não, mano. Essa mão aqui não. Olha. É doido, né? Tá filmando aqui não, tá? Não. Cavalazinha no pedaço. Aí, rapaziada, olha a graça, se dá um anzol, viu? Agora eu vou, por aqui. Deixa eu ficar aí. Ele disse que não tem força, não, rapaziada. Não tá com essas forças, não, tá vendo aí? Cheguei agora, com a plancha aí, ó. Lá do PC. O PC tá levando é todo. Tá levando é todo no PC. E aqui é bem pertinho, viu, ó? Vem aí, ó. Tá aí, ó. 11 quilômetros só, pessoal. Só dá um. Vem pertinho, hein, birrinha. Toma aí, birrinha. Vai acabar! Acaba não, que mais é mais. Acaba não, só que acaba Deus. E agora pra esmerilhar? A esmerilhadeira? É, aqui tem que ter um esmerilhozinho bom, olha o dentinho dela. Aí. Vamos sair com isso aqui, pessoal, se Deus quiser. Vou pegar mais aí e mostrar pra vocês. É. O Márcio ferrou de novo aí, rapaziada. Outro peixe aí. Serra grande, rapaziada. Serra, tô tua força, pode ir com aí. Tá pro lado do mar, tá? É, mano. Cresceu mais um pouquinho, pessoal. Cresceu mais, né?
Aí, ó. Cavalo aí mais ou menos aí uns 3 quilos e alguma coisa. Graças a Deus. Na paciência, né? Na calma. A gente vai desenrolando aqui. Pessoal, agradecer também, né? De norte a sul do país. Pessoal aí de São Paulo, pessoal de do Pará também, tem gente aí do Pará, tem gente do Rio de Janeiro, muito obrigado mesmo, pessoal, a cada um de vocês aí, do Espírito Santo, a galera boa aí, da Bahia, principalmente da Bahia, seu Roberto, dona Luzia, valeu, seu Roberto, aí, ó, o que que você me diz, olha, meus amigos lá de São Paulo, o Ayrton, alô Ayrton, abração, viu, você bora aqui, ó, tamo junto, meu amigo Antônio, meu amigo Neis, né, Rogério, Adão, a galera boa aí, aí, ó. Hein? Cavalinha, graças a Deus. Vamos pegar mais. Mas aí, como é que tá aí o ponto da alegria? Deus é bom, pessoal. Deus é bom. Com calma, com paciência, a gente vai obtendo aí o resultado. Deus quiser. Aí, galera, ó. Pra quem tem curiosidade de saber como é que pega a sardinha, ó. Uma chumarazinha de 100 gramas, ó. 6 anzol. 13. Vou jogar aqui. Corta a linha aí, vou guardar. Próximo movimento aqui, pessoal, que é pro anzol brilhar. E o brilho é que é pra essa sardinha. Vou esperar o cardume aparecer. Quando o cardume vem, a gente consegue visualizar, né? Consequentemente, jogar a isca aí pra poder pegar ela. E no caso, a isca aqui é o espinhel. Enquanto isso, o macho tá comendo aí um pedacinho de carne. Viu? Um pedacinho de carne chega de liso. A gente não utiliza a isca, pessoal. Mostra essa coisa já, já pegou? Aí, rapaziada, aí, ó, é que tu me diz? Ó, Diego. Aí, Diego, essa aí fica assim, vivinha, que tu me diz? Galera, só pra concluir aqui, ó, pegamento da sardinha aí, ó. Não precisa de isca, pessoal. Vou embora. Senão meu espeto tá cheio. Deixa eu ir em cima. Entendeu isso aí? Aí, ó. Entendeu isso aí? Pessoal, aqui é quando o cardume vem. Aí, ó. Aí, ó. Não precisa. É só o brilho, pessoal. Pegou? Só o brilho, pessoal. Eu tô pegando também, rapaziada. Sardinha. Aí, ó. Pra quem tem a curiosidade de saber como é que a gente pega a sardinha, aí, ó. Sardinha, rapaziada. Sem isca. A única isca é o anzol, pessoal. Por isso que muita gente fala que pescador é mentiroso. Porque se a gente for contar... É os que mente, rapaziada. Mas que pega sardinha. Que pega sardinha sem usar isca. Aí a pessoa olha o que dizer. Isso é história de pescador, mas não é, pessoal. José Odivan, não é? Aí, ó. Adivinhão. O Gassumar jogou aí o espinhão que vocês puderam ver. Sem isca, ó. E lá vem, ó. Adivinhão. Mas lembrando, pessoal, que para isso acontecer, lógico que ele tem que ter sardinha, né? Porque você chegar num ponto aí. Aí, ó. Você chegar num ponto aí e você não pegar, ele vai dizer assim: ah, é que esse cara tá aí com história. Não. Para pegar a sardinha tem que ter ela primeiro. Depois, só lembrando, é 6 anzóis, a gente bota o anzol número 3. 13. 13. 13. E o anzol número 13. Lembrando que o anzol tem que estar novo, né, pessoal? E é só jogar aí, espelhar e esperar o esmerimamento. Mas o velho não pega, rapaz, é difícil. Difícil, se tiver muita, muita mesmo. Então é isso, o tempo tá um pouquinho nublado. Beleza? Aí lá, e sardinha não acaba mais, aí ó. Beleza aí? Só uma demonstração aí, ó. Beleza? Hein? Ai!
Bom, galera, a gente tava pescando aqui, a gente resolveu pegar umas areiacózinhas. Não deu certo pegar as areiacó. Mas como Deus é bom, ó, olha aí, ó, o que Deus botou pra gente aqui, ó. Lagosta. Uma lagosta aí, aproximadamente aí, pessoal, de 1 quilo, ó. Pra vocês terem noção. Vocês têm noção aí, eu vou botar ela aqui na palma da minha mão. É a primeira lagosta da gente aí do ano. Aí, ó. Hã? Aí, ó, pra vocês terem noção, o tamanho dela aí, ó. Lagosta vermelha. Aí, ó. Ponta do meu dedo, ó. A gente pegou ela aqui no anzol, pessoal. Lagosta vermelha. Aqui é considerado o ouro do mar, pessoal. A gente já estamos aqui nos preparativos de ir embora, né? Mas fica aqui o registro da lagosta. A primeira de 2024, a primeira de muitas, se Deus quiser. A gente aí vai providenciar uma gaiolazinha aí. Como a gente pegou ela de anzol, pessoal, provavelmente aí tem mais delas. Então a gente vai providenciar aí uma gaiolazinha pra gente poder pegar mais, se Deus quiser. Então é isso. Então, a gosto aí de mais ou menos aí umas 800 gramas por 1 quilo, pessoal. Mais ou menos isso. Aí, ó. A cauda dela e o rabo dela, quase tamanho da minha mão. O rabo. E é isso. A gente vai aqui navegando pra terra, pessoal, no rabetão do Moreão. Vou mostrar pra vocês aqui, ó. A gente já tá desfazendo aí o peixe, pessoal. Se você tirando aí as vísceras do peixe, as vísceras acabam que deixando mais o peixe mais preto, pessoal. Por isso que a gente opta, né, tirar as vísceras do peixe. E o Naldão vai além de piloto, ó. E aqui é o encosto das águas, pessoal. O encontro das águas aqui, ó. Aí, ó, do lado esquerdo aqui é uma água mais fechada. Ali é uma água mais esverdeada. Tem até um pouco, ó. Aí, meu Deus. Mas isso acontece, pessoal, durante o período chuvoso. Depois de julho aí, junho, isso aqui não vem mais não. E aí? Agora a gente ali. Vamos navegar daqui. Daqui mais ou menos umas meia hora, a gente vai estar chegando aí no nosso porto aí de origem. Beleza? E aí, galera, vamos mostrar pra vocês aqui, ó, a nossa chegada, né, de um ângulo bem diferente. Não, não. Aí, pessoal, tomando essa onda aí que passou. Aí, a merda que vem aí, a onda, olha. Olha o tamanho da onda. Olha. Aí, ó. O menino já tá aqui esperando a gente já com os pau de rolar a jangada. A gente já desembarcou já. Viu? Os meninos agora vão trazer as estivas, né? Pra poder poder subir a jangada aí, ó. Beleza? Meu amigão Lu aqui, ó. Secretário do Parrudo ali, meu amigo Marquinho. E a Larinha tá aí, ó. O mar tá bem tranquilo, pessoal. Tem dias que é bem mais pior. Mas a gente tendo cuidado aí, responsabilidade, pessoal, tudo dá certo. Agora a gente vai colocar a jangada lá.
na faixa de areia lá em cima. E na sequência aí eu mostro o resultado da pescaria pra vocês. Cadê o parrudo, Marquinhos? Cadê o parrudo? Olha, o parrudo hoje embarcou, pessoal. Foi com uma, foi pescar. Mas mandou o secretário dele aqui, que é a mesma coisa, não, Marquinhos? Valeu, pessoal. Agora a gente vai colocar a jangada pra cima aqui. Na aldona ali pra retirar a roupa de mergulho. E é isso, meus amigos. Trabalho já quase concluído aqui. Registrar a chegada aqui do meu irmão Maikin, que vem aí mais ou menos uns 2 km, pessoal. Não sei se vai dar possível captar a imagem, mas se vocês estiverem vendo aí um pontinho branco no centro da tela, lá no meiozinho do mar, é o meu irmão Maikin que está chegando. Infelizmente eu não vou poder registrar o resultado da pescaria dele hoje, por conta, né, que a gente vai ter que correr contra o tempo para poder postar o vídeo aí para cada um de vocês verem aí, beleza? E a gente vai mostrar agora o resultado da pescaria de hoje, né? E foi muito boa, por sinal. Naldão, mais um show do Naldão Abreu aí. Naldão Abreu hoje aí, que foi o cara hoje da rodada. E ele mostrando aí o seu troféu aí, ó. Uma barracuda, que é mais ou menos aí uns 12 quilos, pessoal. Mais ou menos aí uns 10 a 12 quilos, uma barracuda bem grande. Olha aí o tamanho do dente dela aí, né? Mostra aí. Pequenininho. A boca dela aí, pessoal, se você duvidar, ela quer atacar um ser humano aí, com toda a certeza do mundo, ela vai fazer um estrago grande. Não é a boca dela aí, né? De lado assim, pra tu ver? Não. Aí, ó. Cuidado, viu, nada, que ela tem um dente extra aqui. É. Lá, aí, ó. Rapaz, tamanho de dente. Olha o tamanho da chapa. Aí, aí. Aproxima aí, né, do teu rosto aí, né? Só pra você ter a noção aqui, ó. Aí, ó. O tamanho desse peixe, mano. Peixezão gigante aí, ó. Beleza? Aí na sombra, quase o tamanho do Naldo Abreu aí, ó. E agora a gente vai mostrar aqui os outros, ó. Outro peixe. Mostra aí, Sam. É a Cielba, é. Essa é a Cielba, é. As guarajuba aí que a gente pescou, o Josimar tá pesando aqui. 4 quilos de garajuba. Lembrando que o quilo é 15 reais, tá, pessoal? O quilo da garajuba. E aqui são as estrelas, né? Do vídeo de hoje. Que é a barracuda aí, que dá mais ou menos aí, pessoal. Um 12 quilos. Um 12 quilos aí a 14 quilos. Tem aqui a Cioba, capturado também pelo lado do Abreu. O Josimar tá pesando. Tem também a cavalo aqui, ó. Duas cavalos. Três cavalos, vai, não. Tira aí, não, do meio aí. Aí, ó. Serrozão grande, ó. Serra aí que dá uns 3 quilos e alguma coisa. Hã? 5,5. Certo. E aqui as cavalinhas pequenas, pessoal. 5,5, senhor. Rapaz, pessoal, no carro meio do mundo. Aí, ó. Registrar aqui os amigos, ó. Que são lá de Maringá, né, no Paraná. Diva viajante. Que há 4 anos eles vivem aí na estrada, pessoal. Conhecendo aí o Brasil e fazendo um trabalho bem bonito aí. Qual é o nome do canal de vocês? Diva Viajante. Diva Viajante. E isso. Amanhã a gente vai estar filmando você no mar. É, ele vai te acompanhar. Nossa, vai ver é o dia a dia de vocês. Exatamente. Se Deus quiser. Então aí vai ter vídeo duplo, tá, pessoal? Tanto no nosso canal como no canal deles. Aí, pra vocês acompanharem aí, beleza? Justo Gorducho, gente, acompanha aí que vai ser um vídeo, o dia a dia, né, especial, os bastidores da pescaria aqui em Guerreiros do Mar. Vale muito a pena acompanhar. Valeu, meu amigo. Show. Obrigado aí. Falou. Então é isso, pessoal. A gente vai ficando por aqui. A gente vai ficando por aqui, né, agradecer primeiramente a Deus pelo dia de hoje, agradecer também a cada um de vocês que nos acompanha diariamente, agradecer também por cada like deixado, pessoal, cada comentário, muito obrigado mesmo, pessoal. Então é isso, isso é pesca profissional, isso é pesca raiz, isso é Guerreiros do Mar, galera. Um abração a todos, fiquem com Deus e até o próximo vídeo, galera. Valeu! Edvaldo, meu amigo aí, só quem quis me sejando, Barracuda Azul.